E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo, seus malandrões, e hoje, rapaz, estou aqui no nosso segundo vídeo de The Crew 2 Filhões. E gente, olha a sua nave, olha a nossa nave, gente, só que saca só, ó, louco, filhão, mano, no último episódio, que foi o nosso primeiro vídeo de The Crew, eu ganhei esse Mustang, gente. Olha! Nossa, papai! Tá comendo pneu já, Alec. Mano, eu tô muito feliz aqui de estar trazendo The Crew 2 pra vocês. Eu tava muito ansioso aqui pra esse jogo, porque vocês sabem que esse jogo aqui é um jogo mundo aberto. E, véi, saca só o tamanho do mapa, gente. Eita, eu acho que é aqui, ó. Olha o tamanho desse mapa, gente. Eu posso fazer corridas em Los Angeles, em São Francisco, em Las Vegas, aqui, sei lá onde que é, Miami, Nova York, Chicago, Detroit. Mano, a gente pode praticamente andar por todo o mapa aqui dos Estados Unidos, tá ligado? O jogo é muito gigante. Eita, mina. Ô, mina. Eita, sai. Sai, sai, sai da frente, sai da frente. Sai da frente que eu tô passando, moleque. The Crew 2, gente. E eu posso, jogar com avião, com moto, com barco. O jogo tá bem massa. E esse daqui é beta, beleza, gente? Esse jogo aqui, eu tô jogando a beta do The Crew 2, porque o jogo ainda não foi lançado. Vamos ver até, que velocidade que eu vou com esse Mustang, gente. Eu acho que até 250 o máximo. Provavelmente. Eu tô aqui em Los Angeles, meus amigos. Nosso Mustang, 250. Nossa. Mas, pessoal, eu conto aqui embaixo qual é que é um de vocês, beleza? Eu tava muito ansioso aqui pra esse jogo. E se vocês curtirem muito, muito esses meus vídeos aqui da beta, eu, quem sabe, posso fazer uma série de The Crew 2 quando o jogo for lançado, ok? Então eu conto aqui qual é que é um de vocês, monstro, beleza, gangue? Conto com vocês. E também se inscrevam no canal, porque todo dia tem 4 vídeos novos. Agora tá vindo muitos jogos novos aqui no canal também. E se vocês são novos por aqui, se inscrevam no canal e não percam aí os próximos vídeos, ok? E bom, gente, eu tenho que fazer alguma corrida. Vamos dar o zoom aqui, ó. Eu tô aqui em Santa Mônica, olha. Que massa, oeste de Los Angeles. Malibu ali. Aqui é o aeroporto de Los Angeles. Olha que massa, e fica aqui também a linha, né, onde que a gente já passou e tudo mais. Aqui em Los Angeles, gente, vocês podem ver que tem uma corrida, ó. Pra fazer com o... Vamos fazer uma corrida com o Mustang? Acabei me teletransportando. Bom. Vamos fazer a primeira corrida com o nosso Mustangão, não é não, gente? Placares de líderes. Deixa eu ver como que eu faço pra aceitar essa corrida, parça. Aí, vai iniciar. Primeira corrida com o nosso Mustang, clã. O maluco tá com Mini Cooper ali, parça. Tá doido. Olha, todo mundo já tirando foto. Aqui nosso objetivo é ganhar seguidores, tá ligado? Eu tirei, acabei desligando as a dublagem, gente. Olha, mano, já tô com tirando onda com o meu Mustang, ó. Que isso? Ok. Vou continuar aqui, gente. Me esqueci de ligar a dublagem, mano. Foi mal. Vamos ligar aqui, gente. Boa. Agora sim. Fique entre o top 3. Olha, mano, já cheguei como no festival, aqui no evento. Tirando onda com o meu Mustang. Aquecendo o motor pra todo mundo ver que aqui é nave, filhão. Olha, mano, só que é bem banheirão esse Mustang. Esse carro corre mesmo. Ou se corre. Corre demais, leque, tá maluco. Ó, no esgotinho aqui do GTA, gente. Afinal de contas, eu tô na cidade do GTA, né, mano? Isso aqui é a cidade do GTA, maluco. Tá zoando.
Tô chegando. Nossa, que massa, galera. Já passei aquele Mustang e o Camaro eu acabei de passar. Vou passar esse Audi TT. Longe de mim não ganha do Audi TT, brother. Tá maluco? Tô perdendo pro Mini Cooper, gente. Não o Mini Cooper, né? Agora eu me esqueci a marca dele. Mas enfim, é bem semelhante ao Mini Cooper, né? Primeira corrida, gente, pra valer aqui no The Crew 2 com o nosso Mustangão. Eu vou jogar praticamente o tempo todo com essa câmera aqui, terceira pessoa. Eu gosto muito mais do que ficar jogando em primeira pessoa, gente. Eita. Oxi, tá complicado passar aquele maluco, hein? Você é louco. O maluco pegou um atalho aqui, hein, clã? Vamos seguir ele. Como é mundo aberto, a gente pode fazer o caminho que a gente quiser, tá ligado? Latreo, esse equipamento é permitido? Nada disso é permitido, Rino. Esse é o ponto. É difícil convencer o pessoal a oficializar as coisas quando significa desistir de algo assim. É, a jogabilidade... O carro é bem... Não é muito colado na pista, não, gente. Ele samba bastante. Olha o Mini Cooper aqui, mano. Tá maluco. Como assim tu vai me passar, leque? Bom, acaba de começar aqui a volta 2, praticamente. Eu tenho que passar no meio daquelas duas bandeiras ali pra pegar o checkpoint. Ó, essas duas bandeiras ali, gente, pra pegar o checkpoint. Nossa, boa, hein? Ah, agora já peguei o macete da velocidade, gente. Da velocidade. Já peguei o macete do Mustang, gente. Tô na agilidade, meu parça. Eu não me lembro onde que o maluco pegou. Cortou o caminho antes. Agora, como eu tô liderando a corrida, eu não vou saber aonde que eu corto aquele caminho. Antes eu só segui o parceirão lá. Só tá chegando, hein? A dificuldade tá normal. Vocês viram lá que eu acabei pegando, colocando a velocidade normal. Uou! Que isso, mano? Que louco! Na verdade, não é de volta não, gente. Só que eu passei novamente por uma região lá que eu já tinha passado antes. Yes! Mano, venci. Primeirão com Mustang. Mano, essa rampa ali foi nervosa. Boa, tô ganhando mais fãs, gente. Ei, olha, recebemos mercadorias por isso. Você deveria pegar, sei que vai ser útil. Boa. Bom, gente, nosso objetivo aqui é ganhar fãs. A cada corrida que eu venço, eu vou ganhando mais fãs e eu tenho que me tornar muito popular, tá ligado? Na internet, nas redes sociais, tá ligado? Eles precisavam ser mais rápidos que os fiscais. Então modificavam seus carros pra fugir. Que é isso, leque? Eu não sei. Aqueles roadsters modificados e carros de corrida, podemos ligá-los às máquinas que você vê hoje. E aqueles pilotos a nós. Que é isso? Pegar um Cullenbeck, tio? Tá maluco? Bom, vamos. Ah, mercadoria, gente. É isso daqui, ó. A mercadoria consiste em peças pra melhorar seus veículos. Pegue-a sempre que puder. Ah, entendi. Então, mercadorias são peças pra gente equipar o nosso veículo, né? Eu peguei câmbio e freio ali, se eu não me engano. Ó. Ó. Ah, moleque! Bom, gente, vamos aqui abrir o nosso mapa. Se eu não me engano aqui que é o mapa, eu tô meio confuso nos botões. Não, aqui é a foto. Dá pra gente tirar a foto, galera. Bagulho top, top. Aqui, ó. Aqui que é o mapa, galera. Aqui que é o mapa. Ó, mapa 3D, ó. Olha que massa, gente. Gostei bastante do mapa. O mapa tá zica. Eu tô pensando em ficar só aqui em Los Angeles, galera. Tem mais uma corrida pra gente fazer com o nosso Mustangão, vai. Ó, tem... Tem corrida em São Francisco já ou não? Não, não tem, não. O que é esse prédio aqui? Que G do Street Racing.
Entendi. Radar das vinícolas. A gente pode, ó, andar por tudo, gente, ó. Ser de Los Angeles em direção a Nova York, mano. Já pensou fazer essa viagem, gente? Los Angeles, Nova York, só de carro. Deve ser muito louco. Desafio off-road. Aqui perto de Las Vegas tem um desafio de avião. E aqui tem mais uma corrida de. Mano, eu vou fazer essa corrida aqui em Las Vegas, Joe. Vamos se teletransportar pra lá. Olha só, aí eu saio de Los Angeles, vou pra Las Vegas agora, gente. Você está dirigindo sobre solo sagrado. Foi exatamente aqui onde Tio, o campeão, fez sua reputação. Se você vencer aqui, com certeza vai chamar a atenção dele. O tio, pra quem não sabe, é o líder do Street lá pro grid. Ah, eu tenho que ir lá pro grid, mano, de largada. Ó, Las Vegas, mano. Que isso, mano? Correndo em Las Vegas. Yes! Sensacional, mano. Bem nessa avenida aqui, ó. Mano, já vim muito aqui no GTA, hein, mano, no San Andreas. Tá maluco. Bom, o tio, pra quem não sabe, é o líder desse campeonato aqui, Street Racing, tá ligado? E o meu objetivo, tipo, é chegar ao nível dele. E foi aqui que ele ganhou a reputação dele. Nossa, tô voando. Olha o. Caraca, olha aquele hotel todo de ouro lá, gente, no fundão. É Las Vegas, né, papai? Las Vegas é Las Vegas. Ô, Camaro, sai daí, filho. Sai daí, filho. Desertão, ó. Vum! Meu Mustang não tá o dos melhores, não, gente. Meu Mustang. Nossa, no aeroporto. Sai da frente, fi. Tamo causando em Vegas. Boa! Eu tenho que ganhar seguidor, gente. E pra isso, eu tenho que vencer as corridas, fazer manobras também, fazer ultrapassagens bonitas. Ótimo. Derrapar assim, mandar um driftão, a gente ganha seguidor também. Eu acho que agora era a volta 2, mano. Eu já tinha passado por aqui antes. Só que é uma corrida ponto a ponto, tá ligado? Só que a gente tá passando por uma região que a gente já passou antes. Ó, aí fez a curvinha que sabe. Tá maluco. Peguei bastante. Peguei bem a dirigibilidade aqui do The Crew. Muda bastante a dirigibilidade aqui em relação aos outros jogos. Peguei bem que até perdi a pista. Agora eu vacilei, clã. Vacilei muito. Só, não peguei bem não, meus amigos. Ah, tem first de novo, moleque. Boa, gente. Tava em último, mas já passei todo mundo, meu parça. O bagulho aqui é doido. Calma, fi, calma. Poxa, o maluco cortou o caminho. Ah, perdi o checkpoint. Ah, vacilei, vacilei. Vacilei demais no final, galera. Vacilei muito. Fiquei em quinto, né? Quinto. Fique entre o top 3. Sujou. Ganhei 420 seguidores, gente. Tá bacana, tá bacana. Nossa, vacilei muito. Vamos ver o que eles vão falar pra mim. Ó. Tá brabo, galera. Tá brabíssimo. Bom, pelo menos agora eu tenho Vegas. Tá ouvindo esses bips? É o seu radar disparando. Significa que tem uma recompensa live por perto para você procurar e coletar. Quanto mais perto, mais rápidos os bips. Veja se consegue achá-la. Achei. Ah, não, aqui é um radar. Tem que passar 200 km ali, gente.
Vamos tentar pegar aquele... Passar naquele radar a 200 km, gente. Vamos ver se eu consigo. Nossa, velho. Nem tô acreditando. Tô em Las Vegas, gente. Olha que cidade linda. Os hotéis. Vem na contramão, fi. Espero que não tenha polícia aí, mano. Eu não sei se tem polícia aqui no The Crew 2. Acredito que não, velho. Porque senão eu vou estar ferrado, velho. Demais, demais. Boa! Passei 200. É simples. Você ganha seguidores fazendo coisas. Quanto mais seguidores você tiver, mais convites vai receber, onde você pode ganhar ainda mais seguidores. E bugs. Muitos bugs. Muitos que podem bugs. Ser usados para comprar todas as coisas maneiras que a gente quer. Viu só, gente? Quanto mais seguidores eu tiver, mais corridas vão aparecer pra mim. É basicamente essa que é a pegada do jogo. Ó o desertão, brother. Caraca, fim do fino. Fim do fino do fino. Ó o desertão aqui de Las Vegas. Tá doido, mano. Lindo demais. The Crew. Bom, gente. Vamos lá. Abriu o mapa, olha como que a gente abre o mapa, que massa. Nossa, muito massa. É, tem mais uma corrida aqui pra fazer em Las Vegas. Eu não sei se é a mesma, porque eu não consegui concluir, tipo, alcançar o objetivo antes, que era ficar no top 3. Eu fiquei em quinto na última corrida, então eu não sei se eu não vou precisar repetir ela, tá ligado? Mas aqui tem um desafio, gente, de avião pra eu fazer, ó. Freestyle. Eu vou fazer no próximo episódio, beleza, gente? Deixa eu ver se é a mesma corrida. Inclusive, eu vou ir lá. Vamos ver se é a mesma ou não. É, no próximo episódio, gente, de The Crew 2, aqui da, testando a beta, não é a mesma você corrida. Está dirigindo sobre solo sagrado. É a mesma, é a mesma. Foi exatamente aqui eu já... onde Tio, o campeão, fez sua reputação. Se você vencer aqui, com certeza vai chamar. Eu vou ir aqui, ó. Eu vou ir pra Los Angeles de novo. Então, no próximo episódio de The Crew 2, testando a beta, eu vou fazer os desafios de aviões, gente. Beleza? Ah, eu já concluí. Ah, aqui é aberto. Ah, eu acho que não tem muita corrida não, galera. Na moral. Viu só? Aqui a gente vai repetir a corrida. Basicamente olha é isso. Esse novato. É a beta, tá ligado, mano? É a beta. Beta, você sabe que não tem muita coisa não, né? É só, tipo, a demonstração do jogo pra gente testar. Então, acho que essas corridas que aparecem aqui, gente, no mapa... Aqui, ó, abandono. Entendi. Aqui, ó, abandono o evento. Muito massa. Chique demais, tá maluco? Bom, vamos ver, então. Eu vou fazer, então, pra finalizar o vídeo, gente. Aquela corrida aqui, ó, Street... Em Las Vegas, já que eu não consegui chegar entre os três melhores da corrida, beleza? Eu acho que não vai ter você mais corrida pra fazer não, gente. Sagrado. Tipo, eu só posso fazer as corridas que estão aqui no mapa. Não vai aparecer mais porque é beta, tá ligado? Com certeza vai chamar a atenção dele. Vamos lá pro grid de largada. Vamos ganhar. É, eu acho que o clima mudou de antes, né? Tá mais ensolarado do que antes. Let's go. Olha a mina ali, gente, que tava dando a largada. Corre. Ó, o Vipão, o Vipão. Olha o Viper ali, gente. Tá maluco? Pão no Viper. Ó, o de TT também, Dojão. Engraçado que a gente tá correndo no meio da cidade e tem um monte de gente passando. Na calçada, tem um monte de gente caminhando na calçada. Tá maluco. Agora deixa comigo, gente. Eu vou fazer de tudo pra chegar em terceiro, pelo menos. Na real, eu vou chegar fazer de tudo pra chegar em first, leque. Foi aqui que eu errei antes. Me confundi muito. Fazendo aqui, ó, embaixo dos aviões. Só vem, moleque. Quebra tudo, quebra tudo.
Yes! Nossa! Engraçado que eu não atropelo ninguém, mano. Tipo, eu tento passar em cima de uma pessoa, só que do nada ela é, tipo, jogada pro lado, tá ligado? Eita! Bagulho doido, galera, bagulho doido. Ali eu tinha que ter pegado o atalho, vacilei. O maluco do Dodge Viper tá mais ligado do que eu. Beleza. Aí fez a curvinha que sabe. Olha o estado do Mustang, gente. Todo destruído. Não tem mais para-choque. Mas eu acho que os carros não vão ser muito danificados, tá ligado? Eu acho que tinha que ser mais. Tinha que danificar mais eles. Opa! Que isso, mano? O carro do nada derrapou, gente, quando eu fui encostar na pista. Ah, tem um atalho ali, pô. Aí fez a corrida que sabe. Yes! Mano, me entendi demais. Consegui fazer a corrida muito mais perfeita do que antes. 2.000 seguidores, gente. Estou me tornando popular, hein? Ah, tá top. Ó o motorzão. Caraca, bicho. E já tô voltando aqui ao modo livre. Mas, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui mesmo. Ó, eu concluí. Olha que massa. Parabéns por concluir seus primeiros desafios, né? Ele não tá completando a palavra. Ok. Agora apareceu pra comprar, né? Eu acho que eu já, tipo, concluí todos os desafios de Street Racing. Então, Street Racing, galera, eu já completei todos os desafios, beleza? Que tinha aqui em Los Angeles, em Las Vegas e também em Nova York. Agora eu tenho os desafios de off-road pra eu completar, os desafios de barco e os de avião, né? Que na verdade é só um. Eu acho que a beta vai se resumir só nisso. Então, quem quer mais vídeo aqui desse jogo, explode o likeão aqui pra fortalecer, gente. Se inscrevam também no meu canal, ó. Clique no botãozinho vermelho aqui embaixo e não perca os próximos vídeos. Certo, gente? Um abração aqui do mano Lipão. Até a próxima aí. Fui!